Fala pessoal, retornando com o Let's Play de Final Fantasy 9 e vamos dar seguimento ao nosso game. Show de bola? Beleza? Vamos lá! Nesse vídeo pretendo fazer muitas coisas, tipo tudo antes de ir para a memória. É, rapaz, eu não brinco serviço aqui não, meu irmão. E várias coisas que eu esqueci e Vinícius Samba esquece muitas coisas. E eu não curti me falar na terceira pessoa. Beleza, vou falar o que eu esqueci, o que eu tenho que fazer e então. Bom, estava eu a pesquisar aí, né, via internet. Com as sidequests mais tinha em Final Fantasy, se eu tinha esquecido alguma, o que que tinha mais, para me fazer bem completinho esse Let's Play, né. Daí eu fui ver, me aparece o negócio do Monte a Café, o puta que pariu. Esqueci totalmente desse Monte Café, mas ainda dá tempo, não foi memória, eu posso ir lá. Só que não. A gente devia ter ido resolver esse negócio do Monte Café, não. Dos cafés que eu entrego aqui pra esse maluco, né? Tá até fechado agora aí. Antes de entrar na Terra. E, cara, é que eu esqueci, velho, completamente dessa quest, mano. Mas também eu tava pesquisando aí a internet que... Depois de entregar esses três antes de ir para a Terra, apesar que você está vendo esse vídeo depois, né? Isso não vai ajudar muito, mas vamos lá. Depois que antes de ir para a Terra, tu vai lá e tu vai lá em Lindblum, onde é o, lá no, no na parte do teatro lá, onde os Tântalos fica, o velho vai estar lá sentadão. Ele vai te pedir até mais um. Ele vai até pedir mais um café. Vai ter que buscar esse café e tipo... Só que daí tipo eu tava vendo lá na internet, não fala que tu ganha. Se tu ganha alguma coisa. De repente tu ganha um thank you. Ah, thank you. Thank you é o caralho. Então eu esqueci dessa quest, me desculpem por não completar ela. Mas fuck you. Mesmo assim, eu vou estar mostrando uma coisa. Não é Alexandre, é Lindblum. Lindblum a gente pode entrar direto com o aéreo. Isso aí é da hora, né? Olha o nosso aéreo ali, mano. Bom, vou lá no teatro pra mostrar pra vocês o que que o Vayne deixa lá pra nós. Ele falou que ia deixar uma amostra de um aéreo, né? Lá em Lindblum. Teatro. Foi só pra mostrar pra vocês mesmo, tá? Só pra não ficar vago isso aí. E hoje, nesse vídeo, eu enfrentarei Ozma. E vou dizer a estratégia pra estar derrotando ele. E tudo mais, com esse nível, falei que não precisava no nível 99. E eu só fui comprovar. Ai, saudades, trilha sonora CD1, é nóis. Opa, é aqui. Só que tem uns noob aqui. Eles se foram, pra onde eles foram? Onde está a Sina aí, Marcos? Vamos ver. Sim! É, vamos ferrar, irmãos. Tá, vamos aqui. Aqui está o... A amostra do navio aéreo que ele deixou pra nós. Tipo, ele estaria... Eu acho que... Não sei se ele estaria aqui, ou nessa escadinha aqui. Em algum lugar ele ia estar. E a gente ia ter que falar com ele. Só que isso antes de terra, né? Ele cansou de nos esperar e foi-se embora. Pra onde? Não me pergunte.
É, pois é. Infelizmente. Eu lembro, parece que esses irmãos aí tem uma quest deles. Então aí não vou ver isso, cara. Mas não vou fazer isso agora, não. Deixar isso para depois. Tururu. E a única quest que vai faltar vai ser a do, das cartas, né? Eu vou ter que fazer lá dentro de... Não. Ah, tá certo. Lá dentro de... Memória. Lá em memória vão estar fazendo bastante quest também. Quests que lá se tem próprio. Tururu. Cheguei pra abalar. Pegar meu aéreo de volta e... Bom, a primeira coisa que eu vou fazer... Eu ia fazer o negócio do Chocobo, né? Porque a gente já pegou a... A gente já pegou... A última geografia, mas... Né? Depois que eu pegar o Chocobo, eu faço tudo seguido do Osmo aí também. Então vamos fazer o seguinte. A gente vai fazer... Deixa eu ver. Vamos aqui, ó. Eu realmente não lembro agora. Bom, eu vou achar isso qualquer jeito. Deixa eu dar uma voltinha aqui. Ah, perdão! Vamos ver. É aqui? Não. É do outro lado. É aqui! Aonde enfrentamos o dragão, caralho, A4. São tudo noob agora pra nós, né? Eu vou até equipar a espada de Zidane caso eu lute, vocês vão ver como que ela é. Última arma. E ela tem um... Tipo, ela, o ataque dela vai pra 100, pô. Aí sim. Então... Isso é maluco e grato. Então, o Petel level 70 não precisa upar mais. Se tu ir com a extra... Ó, nós temos mais um. Era 2, agora é 3, é isso? Rapaz do céu. Ah, tô com teu cuponote aqui, ó. Não é nem tu, né? Tá, não quero... Sai, seus noobs. Ah! Vocês querem me atrapalhar mesmo, né? Tem que ser criança. Oh! Ele dá um todo poderoso Aloha T-shirt. Eu sei lá que essa porra é. Eu sei que é o último item que vamos ganhar dele. Agora foi eu descobrir o que é, cara. Tá, eu percebi que a gente ganhou aquelas roupinhas lá. Sei lá, de praia. O que, que é essa porra de roupa, mano? Vou ver isso aí daqui a pouco. Essas roupas não brilhou, hein? Chave? Não, tem. Vou subir. Então é isso aí, ganhamos... Eu não sei... Temos 8 personagens no total, né? Então ganhamos as 8 roupas ainda. Essa é a última. Tá bom. Depois disso, que vamos, agora vamos fazer uma coisa importante. Ir pra Mandai Sarin. Vamos aqui, ó. Em Mandai Sarin. Mas antes, a gente não pode entrar aqui com, nem com... Mas nem com a Daga e nem com... O Amarante, vocês já vão saber por quê. E eu já vou botar o grupo aqui que irá matar o Oz. Que é você. Então, e. Boa. E você. Beleza? Pode botar a Daga também, mas. É, não faz muita diferença entre os dois. Então. Bora, agora a gente vai fazer a quest para descobrir o verdadeiro nome da Adaga. Isso mesmo, o verdadeiro nome dela. Vamos descobrir mais coisas aqui sobre ela em Mandai Sarin, beleza? Tururu. E aí, Mugo? Opa! Pera aí, galerinha! Ia fazer uma grande nubice, a gente não faça isso que eu ia fazer. E provavelmente vocês vão fazer, ia dar errado.
Não faça. Não, direto. O que que tu tá falando que eu não tô entendendo porra nenhuma? Calma aí. Eu falei que a gente não pode estar com Amarante e nem com a Adaga no grupo. Por que isso? Porque a gente vai falar com uma pessoa lá. Mas, pra dar certo, de nós sabermos o verdadeiro nome de Adaga, um deles tem que estar no grupo. Primeiro, né? Eles têm que estar no grupo, a gente vai lá falar com a pessoa, ela foge, a gente volta e tira do grupo, entendeu? Primeiro a gente tem que ver ela fugindo. Agora que eu me lembrei dessa porra. Porque se tu fizer direto e sem a Dag ir lá falar com a pessoa, ela vai falar contigo normalmente, mas acaba que não vai dar certo, né? Não vai dar certo nem a gente conhecer a história do mural lá do Edomir. Fora, hoje a gente vai conhecer um pouco mais sobre a história, sobre os Edoms, por trás dos Edoms, e o verdadeiro nome de Adaga. Tudo lá naquele mural. Que a gente não conseguiu ler tudo naquele mural ainda. Vamos ler hoje. Olha, fugiu o desgraçado. Vocês até viram quem era, né? Nem com a ela não fala se tiver com a Amarante e com a Daga no grupo. Não sei se é em relação a Daga ser quem ela queria sequestrar e o Amarante ser o companheiro de batalha dela antigamente. Eu acho essa mina da hora aí do Machado. Ela devia lutar no nosso lado. Oh. Tá, agora sim vocês vão botar, tirar a Daga do grupo. Mexer no grupo. Agora sim. Vem cá aí. Beleza, vamos conhecer agora mais sobre o mundo dos Eidolons e sobre o que aconteceu com a Daga lá antigamente. Essa parte vai fazer todo sentido, aquela parte, aquela cutscena do CD1, não sei se vocês se lembram. Vai fazer todo sentido aquilo lá. Vai fazer todo sentido a. Por que a Daga fica vendo a destruição e tal. Tudo vai fazer sentido agora. Apesar de ser uma side quest, é bem importante, cara. Eu considero como história essa porra. Então vamos falar com aqui a menina. Ah! Esse peitinho da hora, quer dizer. Ué. E aí, ela não foge agora, né? O que você faz aqui? Eu tentei voltar pelo continente da Neva, mas o fosso Ru estava bloqueado e a frota de Alexandria foi destruída diante dos meus olhos. Eu fiquei tão fraca depois de ficar vagando por dias, então os mungos daqui me ajudaram. É, os muggles são legais. Então foi aí que percebi que eu era tão egoísta em toda a minha vida. Uou, mas fale com ela de novo, tá? É tão maravilhoso viver com os muggles. Eu não pensei em dinheiro desde quando estou vivendo aqui. Fico feliz que perdi nossa última luta. Nossa, tu mudou, hein? Você sabe, eu vi algumas palavras que possam significar algo na pequena sala que tem aqui. E era ela e é você falando com ela duas vezes, ela fala sobre uma sala. Agora vamos lá na sala. Na sala não, aquilo lá é uma caverna, cara. Caverna fechada, a caverna dos Eidolons, onde não tem Zubak, só tem informações sobre Eidolon. E aqui está. Bom, o que que você vai fazer aqui, ó? A gente não pode saber nada sobre esses Eidolons aí por enquanto, mas vamos saber agora. Faça o seguinte, vá para a direita aqui. Não pare para nada. Ó, só alguns Eidolons podemos ver, ó, não todos. Deu um barulhinho, vocês ouviram? Agora siga para a esquerda. E vai indo assim agora. Vou fazendo essa repetição sempre. Deu um barulhinho, agora vá para a direita. E vai seguindo assim, irmão. E vá para a esquerda. Eu acho que cada barulhinho é uma notificação a mais sobre as invocações, né? Acredito eu. Deu barulho. Vamos seguindo. Deu barulho de novo.
E assim se vai, meus irmãos. Deu barulho. Até quando fazer isso, Vinícius? Até o finito? Não, calma. Tem que ter muita calma. Não tenha pressa. Vai para a esquerda de novo, quase que eu vou para a direita. Porque quando a gente, não é só, não precisa contar, quando a gente concluir, vai aparecer um esquema. Calma aí, deixa eu concluir. Eu não lembro, eu acho que é 8 vezes que tem que fazer isso, certo? Não lembro agora. Aí, HP MP restaurado, status efeitos removidos. É isso que acontece. E agora podemos ver toda a descrição dos Eidolons. E eu vou ler a descrição e vou falar qual Eidolon é, se eu lembrar. Não temerei o poder de invocar magia, mas aqueles que eu uso, ganância, estabilidade, repetição infinita de velhos erros. Será que a sabedoria nos libertará? Pois é, né? Acredito que. Acho que sim, né? O conhecimento é o poder, não? E aqui está uma invocação de Eiko, que é o Kabankli, aquele que dá o reflete, né? Em todos. Mais um aqui. Esse é o lugar onde as linhas de falhas se colidem. Escute o coração do planeta. Respire devagar e acalme sua mente. Deixe as memórias retornar a você. Memórias formam o tempo. Sobreposição do tempo. A sobreposição se torna nossa memória. Memória constrói o tempo. A história se repete. Devemos entrar em seu fluxo e entender o mundo, tal como o objetivo da nossa tribo. Estamos entendendo aqui cada historinha que vai. Aqui é uma continuação, né? Tu vai aqui e vai indo, vai continuando a história dos Eidolons. Esse aqui, cara, eu acho que é, não sei. Não me parece. Pelas pontas das asas, esse aqui é o Bahamut, com certeza. Eu não estaria tão enganado assim, né? Vamos lá. A lenda dos Eidolons. Nós descobrimos Eidolons procurando lendas documentadas de todo o mundo. O deus do raio, Ramu, é uma dessas lendas. Alguns teorizam que os Eidolons são criados pelas lendas e não ao contrário. Percebemos aqui que as lendas que criam os ídolos. Supostamente, né? É o que eles teorizam. Né? Ó, pouco louco, hein? E pela. Ó, eu não sei se é, mas pela descrição. Ele não tem cabelo pra isso. Porra. Pela descrição é um Ramu, né, cara? Acredito que seja um Ramu esse aqui. Se não for um Ramu, eu tô enganado, né? Eu só falei que é um Ramu por causa da descrição desse ídolo. Quem será aquela jovem pequenina lá em cima? Cada descrição descobri também. O primeiro ídolo descoberto, Shiva. Shiva assume a forma de uma jovem garota quando ela foi descoberta. Ela agora parece com uma mulher adulta. Ídolos adaptam sua forma com o tempo e cultura, em que ele aparece. Shiva ilustra essa teoria. Em certas áreas, Shiva é representada como uma fada da neve. Isso não é comprovado. O único documento escrito que restou foi na Vila dos Invocadores. Pessoas associam Shiva com a Fada da Neve. Por que ela mudou de forma ainda é um mistério. Caralho, Shiva é conhecida como a fada da neve, hein? Oh. E aquela pequenina ali é a Shiva. Aí quando bem jovem, acredito eu, ali na descrição falou que ela é modo adulta agora, né? Cara, esse aqui eu não descobri. Eu não descobri, cara. Eu acredito que seja o Alexander, né? Pelo formato. Quando um arrogante invoca um poder que não pode controlar, o juramento sagrado é feito. A joia dessa vila deve servir como lembrança nos dias que nós saímos dos nossos países.
E pela descrição e pelas cenas que vemos do Bahamut contra o Alexandre, o Bahamut passa por um julgamento realmente, onde ele é preso por aquelas luzes e tal, né? E quem que tava invocando o Bahamut não sabia controlar direito, fuja, né? Não me lembro. Esse aqui não aparece na descrição por quê? Porque ele é o final, né? Que seria. Esse aqui é o Ifrit. Tá pelo chifrezinho. Nós repetimos erro de nossos ancestrais fizeram há 500 anos atrás. Nós falhamos em tentar invocar nos pés da árvore da vida. A área próxima da árvore não foi afetada, mas nós selamos a área que eles teriam feito há 500 anos atrás. É, a área ali foi atriz selada lá pelo Eidolon. Aquele Eidolon que esqueci o nome agora. Que dá o reflexo, né? E que nós mesmos tiramos essa proteção, né? Nós, os noobs. E esse aqui parece o Eidolon. A Fênix, né? Acredito eu, porque tem asas, é a Fênix, mano. Ou, é que esse aqui, cara, ele parece com asa, mas também parece com a invocação Leviathan, cara. Por causa daquele rabinho ali atrás. A Fênix tem isso também. Eu não sei quem é. Na boa, se vocês souberem nos comentários, eu estiver falando merda, comenta aí que eu sei que vocês são zica, né? Eu que não sou. Esse aqui eu não descobri de jeito nenhum, cara. Sei lá. Eiko, minha filha querida, até que você chegue aos 16 e tenha seus próprios ídolos em seu controle, permaneça no vilarejo. Então faça fortes amizades com os outros. Eu quero que você tenha toda a felicidade do mundo. E aqui fala de Eiko, né? Alguma mãe, algum pai falando sobre Eiko. E eu não descobri que é essa porra. Ei, você é um tesouro nascido de uma vila morta. Nós estamos morrendo. E há pouco que podemos fazer por você. Vamos voltar para as estrelas com um desejo em mente. Se as lendas não nascem dos Eidolons, mas os Eidolons nascem das lendas, vamos deixar esse lugar com um desejo. Se nós pudermos dar a luz a uma lenda, deve criar um Eidolon que é amigo e protetor dos seres humanos. É, o Eidolon para proteger os humanos, não matá-los. Esse aqui me parece o Ifrit, porque tem forma de lobo, o Ifrit, ó. O Fenrir, né? Que tem forma de lobo e tal. Esse aqui não preciso nem abrir minha boca pra falar, né? Pelo amor. Essa informação não está comprovada, mas uma testemunha ocular de um Eidolon que antes era desconhecido e foi testemunhado em Estogaz. Se existe algum Eidolon que está fora das nossas lendas, nossa teoria deixará de ser verdade. Mas talvez existam outras tribos que têm suas próprias lendas. É, cada tribo vai ter suas próprias lendas, seu próprio Zeidon, sei lá, né? Juntar todos os Zeidons. Oh! Bom, agora, depois de lermos todos, a descrição do Ifrit libera, ó. Viu? E esse aqui é o final que fala o verdadeiro nome de Adaga. E fala um pouquinho da história dela também. Eu sobrevivi à tempestade, e eu me pergunto se vocês duas estão bem. Eu vejo as duas sorrindo toda vez que eu fecho meus olhos. Eu imagino vendo vocês quando abro meus olhos. Eu tenho uma ferida mortal. Eu não vou conseguir esperar por vocês por muito tempo. Eu me arrependo de ter sido sem emoção por todos esses anos. Estou anotando tudo aqui na esperança de um dia você ler isso. Para minha querida esposa, Jane. Embora tenhamos brigado muitas vezes e eu não tenho mostrado meu carinho o suficiente, eu te amo muito. Para minha amada filha, Sarah. Minha vida mudou quando você nasceu. Você me faz muito feliz. São essas coisas que eu quero
que vocês saibam. E aqui fala a filha Sara. E aqui parece o pai dela contando, acredito eu, não tenho certeza, sobre a esposa que estava junto com a filha. Se lembra lá naquela tempestade, a primeira CGzinha, a cutscena do jogo, onde aparece a Daga e sua mãe em uma tempestade. Então isso aqui você pode estar identificando. Como... Então Sara é o nome verdadeiro de Adaga. Claro que ela não vai pegar esse nome pra ela agora. Isso aqui é só uma side quest pra você tá lendo. E é isso aí. Lemos todos no mural aí. Sabemos toda a história da parada agora do mural. E vocês curtiram? Eu achei bem interessante, cara. Essa história do Zeidamon aqui. A história de Adaga também. Bem louco mesmo. Porra. Foda. E eu, cara, considero parte da história, né? O próprio jogo considera side quest, mas é importante você saber isso aqui, essas informações, né? Pra saber coisas do passado também, né? Não é só querer zerar o jogo, tem que saber mais coisas do jogo e tal. Tá, agora vamos fazer o quê? Cara, eu tenho que... Acho que eu tenho que pegar o Choco. Ah, o Choco tá lá no caralho, velho. Pelo amor. Vamos lá, que agora a gente vai pro paraíso, Chocobo. E aqui tá feita mais uma questzinha, né, pra descobrir o nome verdadeiro de Adaga. E agora vamos terminar a quest do Chocobo, do Choco. Que é... Já pegamos todo... Desce aí, cara! Caralho! Já pegamos todos os tesouros, todas as geografias, tudo! Agora temos que ir lá no paraíso Chocobo, que quando o... O rei do Chocobo falou pra gente voltar lá quando tivesse pegado todos os tesouros, né? E a gente pegou e vamos lá agora. E é, nesse vídeo enfrentaremos todo o poderoso Ozma, com certeza. E a seguinte estratégia para derrotá-lo. Onde que é agora? Dei pause, beleza. Onde que é agora? Ah, é lá no cantão, velho. Putz. E acredito, né, que o rei lá do Chocobos falou que era pro Choco ficar lá, que lá ele ia viver a partir de agora. Mas daí o Mane vem com a desculpa que faltava mais um tesouro. Então o rei do Chocobos, né, disse que, bom, vá buscar esse tesouro e volte quando estiver pronto. Pronto pra quê? Pronto pra ficar, né? Será que já perdeu o Choco? Aí não dá, né? Aí não dá, irmãos. Paraíso, Chocobo. Não quero perder meu Choco, cara. E dos Chocobos aí? Claramente, né? Vamos ver no que se sucede aqui com o nosso amigo Choco. E aí, doido? Corre. Porra, não quer correr, velho. Vamos ver. Choco, você finalmente pegou todos os tesouros do mundo. Agora é hora de começar sua vida aqui. Não tá na hora, velho. Não tá na hora, irmão. Não tá, não. Opa, Mane se prometeu. Não se esqueça de mim, Cupo. Ah, ele quer ficar de novo, né? Como pode esquecer de mim, Cupo? Eu vou viver aqui muito. Você de novo, hein? Como eu disse antes, somente Chocobos podem viver aqui. Me desculpe. Me desculpa, não estava na cara desse Mane aí abusado, que é e o paraíso dos Chocobos, assim, de intruso. Mas Choco, precisa de mim, Cupo. Sem nenhuma exceção. Me desculpe, pequenino. Cupo! Esqueça disso, Mane. Vamos largar fora. Esse mundo é somente para Chocobos. Vamos voltar para casa? Você pode vir visitá-lo. Não é como você nunca mais possa ver Choco de novo. Receio que essa será a última vez em que verão Choco. Você trouxe Choco aqui. Mas agora que ele está aqui, você não pode mais entrar. Não é justo, Cupo. É, realmente não é meio justo isso aí, não, mas fazer o quê?
mas eu vou lhe dar algo em troca. Ah, tu quer não subornar, certo? Opa, faz que chegou uma carne, pode subornar que eu curto. Caralho. Choco, é hora de dizer adeus. Cui! Cupo, tem certeza, Choco? Cui! Cupo, eu entendo. Eu estou indo para casa, Cupo! Cuide-se, Choco! Cui! Adeus, Cupo! É. Nem sabemos se o Choco quer ficar, não fala nada com nada. Cupo! É, Mene, ficamos sem o Choco agora. Mas como eu voltarei para casa? É, como é? Vou ter que voar, né? Nós não vamos voando? Espere, você não pode voar, Zidane. Não, na boa, eu não sei voar, sou humano normal, não sou Goku, não sou o caralho. Como é que eu vou voar? Eu não sou tu, tenho umas asas de morcego nas costas. Fala nisso, cara. Ele tá me parecendo Zubat com essas asas. Tua praga. Eu não sou tão pesado, você pode me levar, man. Ah, brincou, né? O Mane vai nos carregar, tipo, metade do nosso tamanho, né? Eu nunca esperava me deparar com esse problema, Cupo. Tudo bem, Cupo. É, vai tentar nos carregar, sim. Tente segurar nos meus pés, Cupo. Vamos lá. Eita porra. Cupo, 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 Cupo. Cupo, Cupo. Ih, não vai dar, isso aí não é. Uou! Cupo! Pô. Ei! É, não vai dar certo não. Vai nos afogar lá, vai subir um pouquinho, nos largar no oceano e adeus e dano. Isso não é bom. Cui! Opa! Ei! Escutou, mano? Você escutou isso? Isso é Choco! Cui! Esse é o paraíso Chocobo, Cupo. E provavelmente deve ser algum outro Chocobo. Cui, cui! Choco, Choco! Cui! Cupo, eu sabia que ia voltar. Viu? Choco precisa de mim, Cupo! Você é quem precisa de Choco, man. Cui! Vamos voltar para a floresta, Cupo! Cui! Bem, eu finalmente voltarei para casa. Cui! Cupo! Ainda bem que o Choco apareceu, irmão, porque... Eu não ia sair daqui vivo, com certeza, com o Mane me carregando. Ó. Tava zicado aí, né? Bom, foi isso, ganhamos uma cartinha nova. E agora, o que faremos? O que será que faremos? Não falta mais nada para nós fazer. As cartas, o resto vão ficar em memória. Já fizemos todas as side quests possíveis. Então, não falta mais nada, irmãos. Fora pegar uns sapinhos lá para nós ficar mais forte. Mas aquela quest está terminada. Tá tudo terminado. Tá... Mas não tá faltando algo? Acho que tá, hein? Vocês estão vendo até a sombrinha aqui. Eu dei a sorte de ser aqui no meio dessa vez, né? Não, velho, sim. Enfrentarei o todo poderoso Osma. Eu falei que eu ia enfrentar e vou enfrentar, irmão. Rapaz, eu acho. Oh, na minha perspectiva, é a última sidequest que falta. Se vocês souberem de uma outra sidequest aí, eu terminarei o vídeo antes de continuar a história, né? Vocês me falem que eu posso fazer. Mas a minha perspectiva terminou aqui, né? Só desgraça. Então, o que é isso? Parecido com uma caverna Idol. Você percebe que fala que é um Idol, uma caverna de Idols. E supostamente na história o Osmo pode ter sido um Idol. Mas eu acho que ele era um agressivo, né? Não gostava de humano e tal. Deve ser isso aí, vamos examinar então. Espere, Cupo. Eu sinto uma estranha presença aí dentro, Cupo. Isso é mal? Eu nunca senti algo assim, Cupo.
Isso não é desse mundo, mas não como um fantasma. Ou... o que pode ser do outro mundo, hã? Isso, sente. Sobrenatural, cupo. Eu vejo... Vamos examinar. Não importa se é de outro mundo ou do caralho. Eu não acho que deveria. Cupo. Beleza, agora vamos selecionar os grupos. Os grupos já... ah, já tá selecionado. Bom, é esse grupo aqui que seria o mais adequado para estar enfrentando o Ozma. Zidane, Steiner, Eiko e Kina. Pode até botar a Daga no lugar da Eiko, mas sei lá. Eu vou seguir com esse grupo porque a Eiko tem a invocação da Fênix, coisa... ela tem várias invocações boas contra esse boss. Então eu vou escolher ela. Vamos no menu agora. Vamos lá, eu vou falar passo a passo para você. A estratégia para você matar esse boss, não é a estratégia do a estratégia dos equipamentos, habilidades e tal e tal. Primeiro, vamos atualizar aqui para botar melhor. Deixa, vamos fazer o seguinte. Então vai apertar select para ver aí, ó. E o Secret é bom porque esse inimigo tem uns pequenos ataques terrestres, pode matar todo o teu grupo. Então isso é bom ter o Secret com todos, né? Deixa eu ver, agora você tem que ter, ó, eu vou ter aqui imunidade a Holly. É bom você ter imunidade a Holly, que o Ozma ataca bastante Holly. E Dark também, é bom ter imunidade a Dark. Vamos ver aqui. Ninja Gear, absorve Dark, já era, mano. Já era você. Deixa eu ver, e vamos deixar, deixa eu tirar o select. Vamos deixar, o Comestre Piece não, porque já estamos todos... ah, tem gente usando meus itens. Kina, tu não vai usar. Põe um Protect Ring. E ele é bom pra isso. Pra te proteger contra bastante dano. Põe um Protect Ring, então. Agora, Steiner. Ultima Sword, não. Vamos botar Sword mais forte. É Ragnarok. Aqui. Bom, aqui. Capacete, capacete que leva força e magia. Eu acho que vou deixar esse capacete mesmo. É, vamos deixar o capacete. Acho que esse aqui também. Ou não. Vamos ver. É, vamos deixar o Venetia também. Aqui, ó, tem que ter um bom aí, né, cara. Absorve Shadow, demos meio, boa. E aqui vamos deixar o Protect Ring pra ele também. Só que ele faltou se proteger contra o Holly e ataques terrestres. Mas tudo bem, né. Vou ter um noob aqui no time. E... pra ela, deixa eu ver, vamos dar uma atualizar aqui, Secret já saiu ali, ó. É que o problema é que o Steiner não tem o Secret pra ele, daí é forte. Tá, isso aí, bom, tá, vamos ver aqui. Aqui, ó, Chimera, não é o que eu tô usando? Não. Vai reduzir o Holly em 100%. Não, Thunder eu não quero 100%. Holy. Shadow em 50%. É bom. E pra ela, você equipa. Na verdade, acho que você é esperto. Ó. Pra ela, eu vou equipar o. É, você é mais esperto. Você zica agora. Aqui, ó. Para o Steiner, vamos botar. Cadê? Como Space. Porque ele não tem proteção contra Holly, né? Nem ataque terrestre. Aqui, absorve Holly e Shadow. Só ficou faltando o ataque terrestre. E para ela, vamos botar o... Cadê? Protect Ring. Eu não sei se eu devia botar o Protect Ring para ela. Mas vamos tentar seguir assim.
E você... Eu já tô, né? É, o Shadow reduzindo 50%. Olha, reduzindo 100% e Ash também. Beleza. Fiquem ligados nessa porra, viu? Kena. Kena bota também o... Se tiver, né? Não tem Secret. Bota. Thunder, Water, Fire... Elevo Arca... Bom, não tem. Vamos deixar esse mesmo, então. Tá bom. Water, nossa. Tá mal, hein, Kena. Fire, não, rapaz. Wind, não. Eleva, eleva. Elementos de defesa em 50%. É, tem que ser isso. Fazer o quê? E... Como Spitz pra ele também. Ele tá mal, mas... Cadê? Como Spitz. E... É isso aí. Bom... Acredito que vai dar certo isso aqui. Mas antes vocês têm que se ligar na habilidade também. Vamos deixar Auto Rush, Auto Life. O Auto Regen também, vamos deixar. Deixa eu tirar, tirar o Select, né, também. Tirar o Ability Champ, que eu não vou estar usando. Isso aqui. Sleep também não. Vamos deixar o anti... você tem que ser anti-veneno, anti-poison e... Não. Anti-confuso, tá? O resto... O resto... Deixa eu ver se tem alguma coisa boa aqui. Não, contra-atacar não é lá que essas coisas. Defesa... E... Diminui os ataques físicos, mas esse bicho não tem nem ataque físico, mas... Tá, entenderam a parada, né? Tem que ser anti-confuso e o anti-veneno lá. E botar o auto-rege, que ele é bem... Bem show de bola pra... Essa parte. Tirar o Bleach Up, eu não vou botar nada ainda. Clare Dead, não gosto de botar o Witchbolt. Tirar o HP 10%, então. Anti-bug. O que eu mais posso colocar? É curar, sim. E vamos ver agora. Echo. Eu botei o Auto Rage pra ti. Sim. Auto Life pra todos, não esqueça. Echo. Auto Life, Auto Rage. Auto Rage, não tá. Tirar o Bleach Up, botar o Auto Rage. Só que. Sleep, não. Clare Dead, Anti-Bug, Level Up. Healer. E é isso aí, galerinha do mal. Opa, pera aí. Só uma coisinha. Acho que não seria uma boa ideia dar Protect Ring pra ela. Ela é magra e fraca, cara. É, acho que... Tipo, é melhor... Você ficar com isso... Stainer. Fail. Já que ele é guerreiro, né? Opa, botão errado. Botão muito errado. E ela tá precisando de proteções contra Dark Hollow. Então é bom isso pra ela. Bom, vamos lá então. Agora eu acredito que matarei Osmo. Agora. Ué, essa é a estratégia, né? Pra você tá seguindo. Por que, que eu escolhi esse grupo? Zidane, que não tem como tirar. Steiner tem um golpe que dá 9.999. Eiko pode reviver com Fênix e dar a fraqueza desse monstro que é Holly. E o Kena pra tirar o status. Eu já não sei se eu falei isso, acho que não. Bom, vamos lá. Vamos! Só deixa eu ver se tá tudo cheio a vida. Por que, que tá faltando tanto pro Kena nas. É, eu quase no B já. Ó, obrigado. Quase no B em vídeo. Rapaz, isso é da zica. Isso aqui não precisa. Vilão Defense Healer. Auto Rush, Auto Rage, Auto Life. Os principais, né? A Blade Up não precisa Anti-Bold, Clare Dead. Deixa eu ver aqui que pode colocar. Tá. Já tô indo, rapidão.
Contra-ataque. Half MP é bom, porque nós não dá pra habilitar. MP 10%. Vou botar MP 10%. Vamos lá, que agora eu estou pronto, acredito eu. Ah. Vem, Osma. Vem que tu vai tomar uma surra aqui do Vinícius Samba. Batalha contra a Osma. Bora, galerinha do mal. Osma, um planeta, um bicho planetário, meu irmão. Que porra que é essa? Vamos lá, Osma, vem com X1, quer dizer X14. E é por causa da quest dos monstros amigáveis, conseguimos atacar ele fisicamente, né? Já falei essa porra um monte de vezes. O que, que tu vai dar? Ah, enche minha vida que eu gosto. Vamos lá. Maiden, vamos atacar. Vamos dar o Prog Drop. Vou mostrar. Não vou mostrar os hits que ele tem, eu tô com medo dele. Não, olha o ataque que ele dá, cara. Ele ataca ele mesmo e nós junto, esse Doomsday. Você acha? Encheu minha vida, obrigado. E tirou 8 mil da tua vida, cara. Tu é noob? Não, por acaso tu é noob. Quer tomar um choquezinho na boca, isso? Vai lá, Sumo, calma com esse pé da mãe! AT 4.400, se é alguma coisa. Frog Drop. Vamos para tirar quanto? 7.500. Vou tentar dar o... Não, vou esperar ele atacar. Berserk, eu sei o que cura Berserk, irmão. Ah, tá bom, né? Vocês curam Berserk com Bisal Verde. A comida era um choco, isso mesmo. 3.640, aí sim, hein? Opa, vai fazer o quê? Não, meteoro não. Level 4 role, ah! Eu não quero deixar esse cara dar meteoro, cara. Se ele dar meteoro, já era pra mim. Ele mata a maioria dos meus personagens. Se dane, acaba com ele. Choque, mano. Choque. Apanha um pouquinho aí. Que eu lembro esse bicho pra roubar, ele dá o Robert Lux. Ele dá Dark Matter. Mais um Berserk. Ah, tá esperto. Mas eu sou mais, velho. É, deu miss? Deu miss. Entendeu? Ah, ele dá o Dark Matter, o Robert Lugs e Puma Spice. Esses são os itens que ele dá. Eu tô importando é com a carta que ele vai me dar, velho. Carta. O que tu vai fazer? Curaga, velho. Não vai aprender, mas não... Tu não tá dando meteoro, tu vai morrer antes disso. Role. Tô emocionado com esse boss, cara, é muito foda. Vai, vai, ataca ele. Não! Isso é apelação! Ó, tô estressado. Matou dois, cara. Ó, 9.999, capaz. Vou dar o lixeiro aqui pro Zidane. Choque! Mas o Tenner resistiu, hein? Bem. Curaga pra ti mesmo. Vamos, não ataca. O bicho ataca muito rápido. Curaga? É, dá curaga pra mim aí. Choque! Vamos lá já ganhar essa parada, galera! Frog Drop, irmão! 7.500. Caralho, tô com medo. Ele ataca muito rápido. Curaga de novo? Caralho. Ah, tá se curando. Tá se curando, né? Ele não deu o que eu mais temo também, que é o Curse. E o Curse tira HP também, mano. Vai zoar, né? Curaga. Vamos um Tiger Hack ali, que louco. O que que tu vai fazer? Eu quero saber o que tu vai fazer. Choque. Choque tremendo do Fodenhar! Ai, bicho dos caralho. Frog Drop. Morre, mano. Sei lá, tem uns 50 mil de HP, eu acho. 60 mil. O que vai dar? Curaga, eu achei que ele ia dar o Curse, mano. Que medo que eu fiquei agora, bicho. Não vou atacar com geral, porque cada um que ataca, ele dá um ataque, né? Eu tenho que prever o que eu vou fazer. Aí, role. Enche minha vida que eu gosto. Enche minha vida que eu gosto. Ou enche minha vida ou eu sou imune, é um dos dois. Ah, só o Stainer aqui não. Mas o Stainer, velho. O Stainer é foda. Toma, 3.900. Vamos, gente. Role na cabeça. Quer... Vamos ver quem é melhor no role, então, rapaz.
Olha em você! Poder sagrado da porra! 3.700. Vai lá, quem é o próximo? Não tem próximo, caralho! Kuraga! Tu não usa o Curse, que é muito noob! O Curse ia me fuder com os meus personagens, velho! É muito noob! Frag Drop! Ataca ele! Se dá um Curse, galera! Eu ia dar uma dica, mas ele acabou usando o Curse. Tá bom. Dá o Elixir aqui pro Kina. Ele é um importante aqui. Ah, o choque não vai tirar nada, cara. Daí, se ele usar o Curse... 200. Vocês usam isso aqui, ó. Por isso que eu quero o Kina. Angel Snack. Vai tirar tudo. Isso, se cura. Não me ataca, velho. Porque eu tô com mal de HP. Ele vai curar tudo, esse Angel Snake. Errei o ataque, né? Normal. Vai lá, Kina, usa essa caralho aí. E não deixa. Death, caralho. Ah, tu é muito esperto, mano. Tô no mais foda. Miss, otário! Angel Snake, vai, mete mano. Que porra que é essa? Ei, com Kuraga pra nós, Kuraga pra geral. Choque na boca, rapaz. Não, não, que deixa eu ganhar essa porra, meu irmão. 9.999, vai, vai. Caraca, ele vai usar. Kuraga, Kuraga, velho. Vai, vai. Cadê, cadê? Frog Drop na cabeça. Choque, não quero nem saber. Tá na mãe, velho. Level 4 rock. Ah, tô sem MP. Caralho. Porra, tô sem MP, velho. Isso mesmo. Enche minha vida que eu quero, velho. Pô, Zidane, né? Tu não tá com auto-regen? Caralho, tu não enche a vida, mano. Será que eu esqueci de botar auto-regen, né? Quero dar Elixir pro Stain. Não vou atacar. Eu quero choque, mano. Elixir? Vai, choque, eu quero dar choque. O que o caralho vai fazer? Kuraga? Usa a draga do Elixir! Ele vai dar o... coisa de novo, cara. Ele vai dar o Curse de novo. Flare Star! Caralho, que é isso? Ah, isso tira a vida, velho. Puts. Ai, aguentem, pelo amor! Nossa! Deu um miss no Stain na Echo, maravilha. Toma um choque na boca então, tá na hora de tu morrer já. Toma 4.000 na boca. Ele tá usando muito Kuraga, cara. Isso tá ferrando com o esquema. É, os danos não tem auto-regen. Por que, velho? Eu lembro de ter botado. Ah, filho. Vou dar Kuraga pra geral aqui. Frog Drop. 7.500. Pare de dar Kuraga pra você mesmo, tá não. Aí, velho, que apelão! Quanto que esse Kuraga enche que eu não tô vendo? 7.000, mesma coisa que uma coisa que tira. Vai, Steiner! Parece um contra-ataque esse Kuraga. Matou geral. Eu tô demorando muito pra matar o boss, por isso que vai matar geral mesmo. Bom, pelo menos vai curar um pouquinho isso aí. Ah, é foda, hein? Caralho, velho. Flare, não. Logo na Eve. Viagem. Bosta! Que eu nubei tanto. Eu morrer por coisa. Kuraga. Usar Elixir pra mim mesmo. Dá o Phoenix Down para. Eiko. Vamos lá. Não vou desistir assim tão fácil. Eu tô durando muito turno com ele, cara. Não pode fazer isso. Com certeza não pode fazer isso. Ah, isso enche minha vida. Que bom. Dá o full life, oi.
visitar. E tu usa o... Dungeon Snap. Ah, vai, faz o que quiser, mano. Ah, vai tirar a vida de tu mesmo. Daí o Stainer já usa o... Choque. 9.999 dele, mano. Que isso? Tá, agora vamos matar ele. Ele deve estar com a vida quase cheia de tanto curaca que ele usa. O negócio aqui é atacar, irmão. Ataca. Ah, vai, ataca. Não quero nem saber. Ataca. 9.999 aí, vamos lá. Estamos tirando bastante agora. Curaca. Não. Ah, no boa. Vai lá, Frog Drop. Ataca ele com tudo, irmão. Choque com o Stainer agora. Choque, vai lá. Vamos lá. Vamos que agora é zica, mano. Vai lá. Terra Home. Toma na boca, rapaz. Vou tirar um pouquinho aqui na invocação, né? Apesar que não parece um monstro. 4.200. Vamos lá. Agora a gente acaba com ele. Tá. É? Morreu? Morreu? Tu morreu mesmo? Eu quase morri pra ti, rapaz. Mas eu recuperei as forças. Levantei e acabei com a tua raça igual. Ai, meu Deus, cara. Que Osma. Desgraçado. Oh, na boa, se vier com level 99 é bem de boa matar ele. Eu matei com level 70 na pressão, né? Meio com medo assim, né? Mas matei! Ah, matei. Puta. Sem de AP, que eu não preciso. Eu não tô com a espada do Stainer, que é a única que eu precisava. E 16 XP. 16 mil. Deixa eu respirar um pouquinho, porque tá foda. Ah, ganhamos Dark Matter e um Pumice, que eu falei que a gente ganhou um Pumice, né? Que é pra a Daga. A gente ganhou um Pumice e outro Pumice só lá. Como que é o nome? Esqueci, memória. Vai, mas não ganhou nenhuma carta, Vinícius. Será que é aleatoriamente? Calma, a gente não ganhou a carta, mas calma, não é aqui que a gente ganha a carta. Pô, você é muito forte, Kupo! Isso é espetacular, Kupo! Eu registrei como me sinto nesse cartão, Kupo. Eu lhe darei uma informação secreta. É, tava com a carta, né? E ganhamos uma estratégia Guild. Mais um bônus, Kupo. Beleza, HPMP restaurado. Oh, acabamos com Osma. Porra, velho, tô nem acreditando, mano. Nossa. Ô, Osma, cadê você? Yeah, acabamos com ele. Carai. Nossa, mano. Vai brincar com o Osma, vai. Não, go back. Já era todas as side quests do jogo. No próximo vídeo estaremos seguindo para a história. Isso mesmo. Vamos para memória, irmão. Memória, me aguarde. Caralho, tô suando, velho. Você acha que o bicho é fácil, né? Vai tu enfrentar o bicho no nível que eu tô, vai. Caralho, foi foda. Mas conseguimos. Eu sou foda. Eu achei que ia morrer pra ele e ia ter que fazer uma segunda tentativa. Eu jurei aquela hora lá, fudeu, né? Mas aí ele deu o Doomsday e fudeu com a vida dele. Era só ele dar mais um curse em mim que eu morri. Tá, vamos lá. Primeiro lugar, as cartas. Falta 6 cartas agora, tinha 92, agora 94. Uma foi o Fak Chocobo, que a gente ganhou, aí tá o Fak Chocobo. E outra foi o Osma. Cadê? Porra, Osma. Aqui, carta do Osma. Ele é considerado um monstro, mas ele foi considerado também um Eidolon pela sidequest do jogo aqui, né? E tá na caverna dos Eidolons. Supostamente ele é um Eidolon. Supostamente, eu não sei de nada. Como o jogo diz, supostamente. Falta 6 cartinhas para pegar, hein? Hein? Memória. Só 6, mano. Completamos 100. Eu quero saber se a gente completa 100 cartas e não ganha porra nenhuma. Putz, como eu vou ficar puto. Vou ficar puto da vida, rapaz. Você é louco? É, beleza. Então, todas as quests completadas. Não será esse grupo que eu seguirei pra memória. Será Stainer, Zidane,
Vivi e a daga, beleza? Apesar que memória eu tenho que ter o Kina pra conseguir sua última magia azul. Tem isso ainda, esqueci dessa porra. Mas bom, eu vejo na hora lá, beleza? Então é isso aí, pessoal. Se você sabe que tem mais uma side quest que eu posso fazer ainda, e tu pode fazer, vir nessa side quest, me dá um título da side quest pra mim estar procurando e fazendo ela no próximo vídeo, se tiver. Acredito eu que eu fiz toda a side quest do jogo, completinho. Só falta terminar as cartas. Então é isso, pessoal. Dá aquele likezinho fera pra nós. Se você assistiu até agora, me aguentou o meu comentário, viu a batalha foda com o Osma. Dê sua opinião aí sobre a batalha, né? Se o Osma não boa, ele não boa, né, cara? Não boa demais. E eu também não vejo, né? Apesar, durei muitos turnos com ele. Mesmo durando muitos turnos, eu venci, velho. Não acredito. É isso aí, pessoal. Até o próximo episódio de Final Fantasy IX, reta final aqui do Let's Play. Beleza? Um abraço a todos e fui! Véio!